Fala aí galera, beleza? DG Gameplays aqui pra mais um vídeo. Estamos iniciando aqui mais um vídeo no canal DG Gameplays. E eu tô aqui com esse físico aqui bonitão. Galera, tá muito quente. É 40 graus aqui na minha city, zoeira, 32, 31, por aí. Galera, primeiramente, antes de começar o vídeo, eu peço pra vocês acessar a loja Lord of Gamer. A loja of Gamer que me mandou esse áudio aqui, ó. Esse headset que tá... Olha a melhora do áudio pra vocês aí. Tá muito mais foda. Então, eu peço pra vocês que visitem a loja Lord of Game. A gente não tem cupom de desconto ainda, mas que curtam a fanpage deles. Se você querer ver a unbox do headset, eu vou estar deixando o link na descrição também. Se você querer ouvir a música que eu tava ouvindo no início do vídeo, eu vou estar deixando a minha playlist lá no Spotify, né? Se você querer ouvir as músicas que eu ouço, as músicas que eu gosto de ouvir quando eu tô no meu dia a dia normal, é só você entrar lá e curtir as músicas no Spotify. Eu vou estar deixando a playlist aí. E é isso aí, aqui rolou um evento, galera, de carros rebaixados. Foi mó bagunça, todo mundo colou, foi aquela bagunça nata. Então, galera, vai ter o próximo evento agora, sexta-feira, às 2 horas de novo. A gente vai fazer um próximo evento, que é encontro de carro rebaixado. Mas, galera, vamos tentar manter a organização. Último vídeo, galera, pra quem não viu, vou estar deixando a playlist também aí. Vai ter conteúdo pra caramba nessa descrição, hein? Último vídeo, eu gravei um encontro aqui de carro rebaixado. Muita gente empelotou em cima de mim. A organização foi péssima, ninguém colaborou com a fila. O dono do servidor falou assim: faz uma fila pra gente ir pro rolê. Ninguém colaborou, todo mundo começou a bater, trombar. E é isso, galera, vamos dar um rolê aqui. Galera, e hoje eu separei pra gente dar um rolê de moto. A gente não vai ficar andando de carro, porque carro já tá ficando meio que enjoativo. Vamos dar um rolê de moto. Rolê de moto que vocês gostam tanto. Muita gente fala: ô DG, você só tá andando de... carro, hein, DG? Só de carro eu não tô gostando disso, não. Só de carro aí não fica legal, hein, moleque. Vamos ver, tem uma bike rebaixada aqui também. Ô, moleque, rolê de monarcão, não. Vamos rolê de moto, J6 não, CB1000. Vamos com a Hornet. Vamos dar aquela tunadinha, ó, Hornet novinha. Vamos aqui, pintura. Vamos trocar a cor dela, vamos colocar uma cor bem chamativa. Esse verde aqui, ó. Vamos colocar um verde. E vamos daqui, galera. Já vou pegar a pista e vou direto pra praia. Vou pra praia com moto, pilotando a moto. O rolê vai ser de moto hoje. Vamos tunar? Não. Eu não vou tunar a moto porque eu nem sei se... Não, vamos trocar de skin. Vamos pegar uma skin aqui boladona, né? Opa, skin não. Não é criar veículos, não. Vamos aqui pegar uma skin. Personagem. Vamos aqui, personagem modificado. Galera, o servo que eu jogo é brasileiro diferenciado. Então, se você querer jogar, é só você... Tá colocando brasileiros diferenciados no seu servo de MTA. Se caso você não saber baixar, procura na internet, porque não tem tanto porquê eu fazer um vídeo. Vamos aí no rolê. O Cauã tá aí comigo, hein, Cauã? Cauã vai no rolê comigo? Vamos no rolê então, Cauã. Vamos no rolê. Eu tô partindo pra Los Santos, mano. Vou falar porque estou indo pra Los Santos. Vou deixar bem avisado pra ele que eu tô indo pra Los Santos. Então, se ele querer ir, ele vai continuar na moto. Se ele não querer, ele pula. Vamos então aí, mano, ó. Ele tá de carona aqui comigo. Vamos aí. Pra Los Santos. Oia, mano. Vou voltar pra pegar ele, porque eu sou humilde. Pra ninguém falar que eu sou desumilde, vamos comigo, garotão. Vamos comigo aí, no motovlog bolado. Vamos lá pra Los Santos, colar lá no Flux. E a gente vai andar só de moto hoje, lá no Flux a gente vai andar só de moto. Galera, muita gente fala pra mim deixar o som do Flux mais alto, porque tá baixo, eu não gosto de... Ei, velho, aí não vai... Ixi, ele caiu. Eu acho que ele deve ter caído. Vou perguntar pra ele, vai comigo, mano? Vai comigo? Eita, cuzão, o cara roubou minha moto. O cara roubou minha moto. Galera, eu peguei a moto verde pra combinar com o canal. Muta aí, aê. E ó, agora sim, cuzão. Ó, se você pular de novo, eu vou deixar você pra trás, hein. Aí não adianta você comentar o vídeo: olha, você me deixou pra trás. Aê, moleque, aí ó, vamos gravando um motovlog. Vamos ver aqui, a câmera primeira pessoa aqui não tem. Uou, vixi, que breu. Tá bem escuro aqui. Ué, travou aqui, galera, travou. Ou a moto acabou o combustível?
O que aconteceu com a moto? A moto não tá saindo mais o som. A moto mutou, hein, galera. Não sei o que aconteceu, a moto tá mutada. Essa moto é lenta pra porra. Isso, essa moto é lenta, vamos... Vou falar pra ele, vamos trocar. Eita, eu acho que eu caí do server. Vou pegar outra, vou pegar outra. Rapidinho, galera. Já já a gente já começa a zoeira. Vamos aqui pegar outra moto, close. Vamos aqui criar um veículo. Eu vou de... Ah, velho, não sei que moto que eu vou, cara. Vamos de CB1000. Bora. Vou de CB1000. Nossa, tá muito escuro. O cara ficou pra trás. Deixa eu dirigir. Não, não. Eu quero pilotar. Eu não gosto de deixar ninguém dirigir, não. Eu gosto... Ai, você é louco, cachoeira. Você é louco, hein, cachoeira. Aí as minas não aguentam, né? Aí as minas não aguentam, cachorro. Vamos aí, mano. O bagulho tá escuro pra caramba. Não tô enxergando nada. Galera, comentem se vocês estão enxergando no vídeo ou não. É um feedback. Nossa senhora, caramba. Caí da moto. Eita, cuzão. Vamos chegar na praia lá, vai ser a noite já, velho. Vai ser a noite, então o fluxo lá vai estar bem louco, eu acho. Eu creio que vai estar bem louco. Eu tô olhando mais aqui na faixa, aqui, ó. Na faixa do meio da pista. Não, agora você pensa, galera. Vida real, uma pista dessa sem ser iluminada. Só com a moto, só. Pessoal, uma pista toda esburacada, você tem que andar nela. Vai ser bem foda, vai ser bem foda. O cara conseguir andar nela sem sofrer nenhum acidente. Vamos fazer rampa aqui? Ah, moleque! Aqui... Nossa... Olha o sonzeira. Cheia de malícia, mas gosta de malandro. Essa música é muito louca, hein? Eu curto ela demais quando eu tô no rolê de golzão. Eu curto ela demais. O cara lá não quis... Olha que bonito que tá aqui, galera. Tá bonito. Oi, ai. Deixa eu mudar a cor da minha moto. Deixa eu mudar a cor da minha moto. Vamos mudar aqui a cor da moto. Olha o sonzeira, galera. Ixi, vixi. Nossa, sabia que ia me matar. Os caras me matou ali só porque eu encostei no server. Eu acho que certeza os caras me matou só porque eu encostei no server. Galera, eu vou parar o vídeo aqui porque os cachorros tá latindo. Bom, galera, de volta aqui no jogo. Vamos aqui pegar a nossa moto. Eu vou pegar a DT. DT. DT, isso. Vamos pegar a DT. Vamos trocar aqui a cor dela, né? Ok, não. Vamos pegar, trocar a cor, pintura aqui. Vamos colocar lá verde, né? Cabulosa. Verde cabulosa. Vamos pegar a skin aqui. Aquela skin de motoqueiro lá. Essa é a skin de motoqueiro. E vamos que vamos aí de DTzinha. Ah, não. Matou não, mano. Ixi, já veio um idiota querendo me matar. Deve ser um hater. Vamos pro rolê, mano. Vamos pro rolê com os caras aí. Rolezinho de moto. Ixi, mano. Os caras vão trocar tiro? Vamos chamar o moleque pra fazer um rolê. Vamos no rolê. Vamos no rolê. Vamos ver se ele vai responder. É, o moleque que não tá afim de conversa. Então vamos embora, vamos cair fora. Vamos colar na praia pra ver como é que tá o fluxo lá, galera. Vamos que vamos lá, vamos que vamos. Vamos chegar lá. Ei, não bate assim não, DG. Não bate assim não. Passa no cantinho aqui. Aqui não tem câmera primeira pessoa. Vou estar conversando com o administrador do server. Eu tenho amizade, um pouquinho de amizade com ele. Olha aqui. Não, não vai ter fluxo aqui no posto. Só tá um cara ali no posto Ipiranga. Ele deve estar com a namorada dele, né? Deve estar namorando. E o cara zica mesmo. E vamos que vamos aí, ó. Ó, no grau. No grau, DG. No grau, DG. No grau. Ô, louco. Aí as minas não aguentam, né? Ó. DTzinho, hein, galera. DTzinho. Eu já gravei um vídeo com DT também, galera. Eu já gravei vários vídeos no MTA. Se você tiver afim de ver mais vídeos do MTA... É só você clicar na playlist que eu vou estar deixando na descrição. Se caso eu esquecer, comente o vídeo aí. Se você tiver alguma dúvida, se você tiver algo pra falar pra mim melhorar, comente aí que eu posso estar comentando também. Eu sempre comento, galera, quando eu tô... Olha o rolê, os caras tá no rolê de carro baixo. Rolê trocando tiro, sei lá. Eu sei que os caras tá no... Tá chaveando tudo aí no server. Chaveando tudo aí no server. E eu tô com a MT aqui, ó. DT, MT, eu falei, MT. Já tô encarnando o tiozão aqui. Vixe, cê é louco, cachoeira. Cê é louco, cachoeiro. O cara tava ali pronto pra matar. Ai! Cê é louco, baile do Elipa. Quase me atropelou, hein, tiozão. Aí não vale, hein, aí não vale. Vamos ver como que esse cara vai passar na lombada. Olha o tiozão da Brasilioca. Só tá tunando ela aí, né, tiozão. Só tunando ela, seu lazareto.
Aqui, galera, hora real, ó. Tem hora real que eu tô gravando aqui. Ali, ó. O ping tá alto, hein? O ping tá alto pra caramba. Vamos. Aê, caramba, a praia é aqui. Ô, DG, você é tonto, DG. A praia é aqui, DG. Já chegou na praia, você tá passando direto da praia. Tem um carrinho verde ali, ó. Tem um carrinho verde ali, parecido com a minha moto. A cor semelhante da minha. Olha só, os caras tá fazendo arrancadão aí, hein? Tão fazendo arrancadão aí nessas miseráveis. Olha só, o serve tá lotado aqui. Vamos ver quem tá aqui no serve. Vamos mandar um salve pros moleque aqui, que eu tenho certeza que ele vai assistir. O Evandro tá no serve. O Diego. Olha, rapaziada, tá tudo no serve aí. Eu não conheço ninguém. Só tô falando o nome, mandando um salve mesmo, porque os caras é zica, ó. Segura só, esse aqui, ó. Esse aqui é terrorista, mano, ó. Descascando uma. Ixi, cuzão. O cara vai. Aê, multa aí, mano. Olha que desgrameira que esse cara tá arrumando aqui. Olha aqui, ó. Ah, miserável, miserável. Ah, miserável. O que, que o cara tava arrumando? O cara virou o carro de ponta cabeça e tava fazendo aquele negócio lá que não é. Cê é louco, cachoeira. Eu tô gravando. Tô sim, tô gravando. Tô gravando sim, garoto. Tô gravando. Vamos. Ô, louco, aí não, né, tiozão? Vai fechar a minha DTzinha? Vai fechar a DTzinha? Nossa, o fluxo tá foda aqui na praia hoje, hein? Ó. Olha só, galera, ó. Vamos, demorou. Vamos a... aqui, o moleque teve uma ideia de matar uns caras. O cara vai matar os moleques aí, ó. Terrorista de DT. Mata quem, mano? Mata quem? Eita, cuzão. Para de gracinha, mano. Aperta B. Quem que tem aqui no B? Quem que tem aqui no B? Vamos ver o que ele vai falar aqui. Ele mandou apertar B. Eu achei legal a ideia dele de a gente virar um assassino aqui. A gente começar a matar. Velocidade máxima. Põe 2000. Vamos colocar aqui 2000 aqui na velocidade máxima. Não salvo. Como salvo aqui agora? Salvar. Aceleração 39. 33, eu acho. 33. Não me esqueça, 33. Vamos ver como é que a moto ficou. Você é louco, a moto ficou mais potente. Pera aí, mano. Eu sou meio noob aqui. Pera aí. Assassina esse cara aí. Aí virou assassino aqui agora, hein, galera. Olha aí, ó, morreu. Aí, ó, mata o cara da moto. Tô gravando, mano. Vamos zoar aqui, ó, esse cara da moto aí, ó. Esse aqui, tiozão. Então, bem engraçado o que a gente tá fazendo aqui, mas não é legal. Eu odeio quando o pessoal me mata. Esse aqui é um troco, galera, pra quem me mata sempre e fica de zoeira comigo, é um troco pra vocês. Ô, louco, olha o Chevetão. Olha o Chevetão, galera. Chevetão doidão aí no meio aí, ó. Vixe, vai explodir carro pra todo lado aí. Corre, desce. Nossa senhora, mano. Olha meu cabelo, o sovaco da cabelo. Você é louco, hein, galera. Zoamos pra caramba lá, você viu o Chevetão, que louco. Galera, então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Rolezinho de moto, assassinamos uns caras lá na praia lá. Espero que vocês tenham gostado, deixa aquele like marotão. E é isso aí, muito importante que esse vídeo chegue aqui uns 800 likes, 600 likes, 500 likes. Então vamos meter o dedo no like aí, deixa aquele like maroto. Tamo junto até o final, falou e é tóis. Vagabundo, ergue a cabeça. Tudo vai ficar bem, irmão. Pra Deus peço saúde, assim eu mesmo busco pão. A inspiração pros rap vem sem encomenda. Quando lembro os moleque amigo indo pra escola só comer merenda. E eu aprendi também que não adianta o champanhe pra estourar enquanto a vitória não vem. Então...